Boa noite, estimadas famílias, maristas, professores, alunos e equipe toda da GR. Sejam bem-vindos ao Festival Online de Ginástica Rítmica, um evento promovido pelo Núcleo de Atividades Complementares do Marista Santa Maria. Desde já, agradeço a presença de todos vocês, pais, famílias, equipes, professores, alunos e é o grupo de dança que vai nos abrilhantar, vai prestigiar esta noite. Estamos então na segunda noite do Festival Online de Ginástica Rítmica, com a apresentação então das categorias Baby e Mirim. Nosso momento fofura novamente. Meu nome é Honório, estou falando aqui agora da sala do NAC, né? A porta está fechada. Estou sozinho na sala, então consigo falar com vocês todos sem máscara, né? Ficar mais confortável, uma proximidade um pouco melhor, enquanto as nossas alunas estão lá no palco do teatro, aguardando o momento de se apresentar. O Festival de GR funciona sempre com árbitros para observarem e julgarem as alunas, as atletas. Nós convidamos especialmente duas profissionais, duas colegas de GR, que vão fazer hoje a arbitragem do festival. São elas, eu vou chamar cada uma delas e comentar um pouquinho sobre o currículo de cada uma. Primeiro, a Tamires Lima, que vai estar arbitrando o tapete número 1, tapete do lado esquerdo, né? A Tamires, então, ela é graduada em Educação Física pela Universidade Positivo em 2019, especialista em GR, foi estagiária do Santa Maria, aqui do NAC do Santa, entre 2018 e 2019, e atualmente ela é professora de GR na Escola Pavilhão das Artes, em Curitiba, Paraná. Boa noite, Tamires, seja muito bem-vinda. Olá, boa noite a todos. Boa apresentação, meninas. Boa sorte e arrasem. Obrigado, Tamires, sucesso para você. E no tapete 2, Maria Clara Rabelo Jaime. A Maria Clara, estudante de Educação Física na Universidade Federal do Paraná, é auxiliar técnica de GR na Associação Escola Fantástica desde 2020, possui cursos técnicos de GR em várias escolas e academias de GR pelo Brasil. Quanto ao currículo esportivo, a Maria Clara, em 2012, foi campeã brasileira para infantil de conjuntos, campeã paranaense de conjuntos, campeã da Copa Brasil de conjuntos, campeã do Torneio Nacional de conjuntos. Em 2014, vice-campeã brasileira de conjuntos, terceiro lugar geral de conjuntos da Copa Brasil e, em El Salvador, campeã da Copa Pan-Americana de clubes e conjuntos. Em 2015, ela chegou à terceira colocação geral no Campeonato Internacional de Ginástica Rítmica em Malta, na Europa. Maria Clara, seja bem-vinda. Ela agora acho que não está com áudio, não tenho certeza, mas ela está atenta, ela está já conectada com o nosso festival, e irá arbitrar as alunas que passarão pelo tapete 2, o tapete da direita. Muito obrigado, Maria Clara, pela presença. Reforço que as duas árbitras estão conectadas em suas casas, né, garantindo aí também o conforto e o distanciamento de todos. Ao final de todas as apresentações, tanto professoras como as árbitras vão se reunir e fazer um feedback com cada aluno, com cada atleta da GR, tá bom? Muito bem, gente. Para espantar o frio, deixa lá fora. Vamos começar, então, assistindo a esse vídeo especial da GR, do Santa Maria e do NAC. A chuva cai, leva todo o mal embora. Agradeço, engrandeço, o milagre é o agora. Levanta e vai, o que passou não volta mais. Sentir de menos é um mal que tu te faz. Sem dor é impossível ter a glória. O sofrimento é um mestre na trajetória. A tua coragem te mantém firme nesse mundão. Levanta e vai, é meu conselho de irmão. E eu vou cantar tudo aquilo que acredito. Sentimento que ecoa para além do teu ouvido. Falo de espírito, meu canto é lírico. Sentir tua emoção tocar teu perispírito. Falo de fé, pois sem ela nada seremos. Falo de amor, pois só assim me sinto pleno. Falo do bem, pois só assim apago o mal. Somos o sol e brilhamos no temporal. E nós caímos pra aprender como se anda.
nós desistimos pra aprender como se ama. Andamos na corda bamba, vivendo esse milagre, provando que em meio ao caos essa vida ainda vale. Então reage, vai pra cima e reage. E nunca é tarde, meu mano, muita coragem. Silêncio serve pra ouvir a tua alma sussurrar. E caso você cair, que seja só pra descansar. Dentro do ringue é você contra tu mesmo. A dor que tu carrega, eu também levo no peito. Toda essa labuta faz parte dessa luta. Tira o véu da ilusão, há um céu depois da chuva. Levanta e vai, e não olhe para trás. A intenção que tu carrega é a vida que terás. Vou fazendo o que eu posso, aquilo que acredito. Vejo vocês no topo caminhando ao infinito. Tá com garra e a coragem, com os de verdade. Você já sente a mentira, então se esquiva da maldade. E só pra ressaltar, nada somos sem humildade. Agradeça e sinta a vida, aprecie cada detalhe. Deixo registrado meu tesouro mais sagrado. Esse é meu legado, LP vai tocar alto. Tá vendo nós lá em cima vibrando naquele palco? Se quer eu posso e nada pode dar errado. Levanta e vai, mãe, o dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, mãe, o dia já nasceu. O sol brilha pra todos e hoje ele é todo seu. Levanta e vai, mãe, o dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, mãe, o dia já nasceu. O sol brilha pra todos, mas hoje ele é todo seu. Chuva cai, leva todo o mal embora. Agradeço, engrandeço, o milagre é o agora. Levanta e vai, o que passou não volta mais. Sentir de menos é o mal que tu te faz. Sem dor é impossível ter a glória. O sofrimento é um mestre na trajetória. A tua coragem te mantém firme nesse mundão. Levanta e vai, é meu conselho de irmão. E eu vou cantar tudo aquilo que acredito. Sentimento que ecoa para além do teu ouvido. Falo de espírito, meu canto é lírico. Senti tua emoção tocar teu perispírito. Falo de fé, pois sem ela nada seremos. Falo de amor, pois só assim me sinto pleno. Falo do bem, pois só assim apago o mal. Somos o sol e brilhamos no temporal. E nós caímos pra aprender como se anda. Nós desistimos pra aprender como se ama. Andamos na corda bamba, vivendo esse milagre. Provando que em meio ao caos essa vida ainda vale. Reage, vai pra cima e reage. E nunca é tarde, meu mano, muita coragem. Silêncio serve pra ouvir a tua alma sussurrar. E caso você cair, que seja só pra descansar. Dentro do ringue é você contra tu mesmo. A dor que tu carrega, eu também levo no peito. Toda essa labuta faz parte dessa luta. Tira o véu da ilusão, há um céu depois da chuva. Levanta e vai, e não olhe para trás. A intenção que tu carrega é a vida que terás. Vou fazendo o que eu posso, aquilo que acredito. Vejo vocês no topo caminhando ao infinito. Tá com garra e a coragem, com os de verdade. Você já sente a mentira, então se esquiva da maldade. E só pra ressaltar, nada somos sem humildade. Agradeça e sinta a vida, aprecie cada detalhe. Deixo registrado meu tesouro mais sagrado. Esse é meu legado, LP vai tocar alto. Tá vendo nós lá em cima vibrando naquele palco? Se quer eu posso e nada pode dar errado. Levanta e vai, mãe, o dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, mãe, o dia já nasceu. O sol brilha pra todos e hoje ele é todo seu. Levanta e vai, mãe, o dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, mãe, o dia já nasceu. O sol brilha pra todos, mas hoje ele é todo seu. Aí
Vou fazendo o que eu posso, aquilo que acredito. Vejo vocês no topo caminhando ao infinito. Tá com garra e a coragem, com os de verdade. Você já sente a mentira, então se esquiva da maldade. E só pra ressaltar, nada somos sem humildade. Agradeça e sinta a vida, aprecie cada detalhe. Deixo registrado meu tesouro mais sagrado. Esse é meu legado, LP vai tocar alto. Tá vendo nós lá em cima vibrando naquele palco? Se quer eu posso e nada pode dar errado. Levanta e vai, o novo dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, o novo dia já nasceu. O sol brilha pra todos e hoje ele é todo seu. Levanta e vai, o novo dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, o novo dia já nasceu. O sol brilha pra todos, mas hoje ele é todo seu. Com os de verdade. Você já sente a mentira, então se esquiva da maldade. E só pra ressaltar, nada somos sem humildade. Agradeça e sinta a vida, aprecie cada detalhe. Deixo registrado meu tesouro mais sagrado. Esse é meu legado, LP vai tocar alto. Tá vendo nós lá em cima vibrando naquele palco? Se quer eu posso e nada pode dar errado. Levanta e vai, o novo dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, o novo dia já nasceu. O sol brilha pra todos e hoje ele é todo seu. Levanta e vai, o novo dia já nasceu. Levanta e vai, encontre seu apogeu. Levanta e sai, o novo dia já nasceu. O sol brilha pra todos, mas hoje ele é todo seu. Lindo vídeo da GR e do Colégio Santa Maria. Esse vídeo foi produzido pelas professoras Patrícia e Gabriela. Então, de parabéns. A aluna que aparece mais é a nossa atleta do treinamento da GR, a Camila Braga, que também é aluna do terceirão aqui do Santa Maria e pratica GR há 11 anos. Parabéns e muito obrigado, Camila, pela sua presença com a gente. Vamos começar, então, chamando as atletas, as alunas. Pais, mães, preparem-se, se acomodem aí nas suas casas e vamos começar. Então, primeira dupla a se apresentar, categoria Baby, no tapete do lado esquerdo, tapete 1, Julia Yoshitani, tapete número 2, do lado direito, Luísa Baleschi. Matata, é lindo dizer Hakuna Matata, sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata, Hakuna Matata, é lindo dizer. Estas foram as alunas Julia Yoshitani e Luísa Baleschi. Parabéns, lindas apresentações. Enquanto fazemos a troca das apresentações, as nossas auxiliares fazem a higienização do tapete. Vocês puderam também perceber que no vídeo anterior, nos espaços do colégio, da ginástica rítmica e do NAC, todas os ambientes separados, todo mundo usando máscara,
Estamos respeitando todos os protocolos necessários. Muito bem, vamos lá. Segunda dupla agora. No tapete 1, à esquerda, Manuela de Araújo. Tapete 2, à direita, Rafaela Alves. Matata, é lindo dizer Hakuna Matata, sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata, Hakuna Matata, é lindo dizer. Essas foram as alunas Manuela de Araújo e Rafaela Alves. Parabéns às duas, muito graciosas. Aguardamos a higienização para chamar a próxima dupla. Lembro que dentro de alguns dias teremos a abertura da Olimpíada de Tóquio, onde também teremos a ginástica rítmica. Próxima dupla, categoria Baby. Tapete da esquerda, Sofia Digner. Tapete da direita, Juliana Caldas. Matata, é lindo dizer Hakuna Matata, sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata, Hakuna Matata, é lindo dizer. Apresentaram Sofia Digner e Juliana Caldas pela categoria Baby. Parabéns às duas atletas, às duas alunas da ginástica rítmica do Santa Maria. Chamando agora para a última apresentação da categoria Baby, no tapete à esquerda, a aluna Laura Martini. Hot.
Matata. É lindo dizer. Hakuna Matata. Sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver. Hakuna Matata. É lindo dizer. Hakuna Matata. Sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Mas vai, garoto. Isso é viver. Apresentou Laura Martini, encerrando a categoria Baby. Parabéns, Laura, maravilhosa na sua apresentação. Muito bem, agora partimos então para a categoria Mirim. Chamaremos as alunas no tapete esquerdo, Ana Maria Poli. Tapete direito, Giovanna Perini. Ana Maria Poli e Giovanna Perini acabaram de se apresentar. Parabéns às duas, maravilhosas! Continuamos então com as apresentações, categoria Mirim. No tapete da esquerda, apresenta Beatriz Cardoso. E no tapete da direita, apresenta Maria Valentina de Castro. Corra, guilhinha.
O céu nos diz pra onde ir, basta a gente ouvir. O mar nos leva além, nada nos detém. Sabemos ler tudo lá, as trilhas do mar. É o nosso lugar navegar. Olê, olê, pra ir além. Lindas, maravilhosas, estas foram Beatriz Cardoso e Maria Valentina de Castro. Parabéns às duas alunas. Festival online de ginástica rítmica, promovido pelo Núcleo de Atividades Complementares do Colégio Marista Santa Maria. Continuando então, categoria Mirim, tapete à esquerda apresenta Stephanie Alves, tapete à direita apresenta Valentina Martins. Estas foram Stephanie Alves e Valentina Martins. Parabéns, alunas. Linda apresentação. Continuamos com a categoria Mirim. Chamamos agora para o tapete esquerdo a aluna Valentina Graçano. Navegar.
Festival Online de Ginástica Rítmica apresentou Valentina Graçano. Parabéns! Linda apresentação. Categoria Mirim. Ainda temos duas etapas. Chamaremos agora para o tapete esquerdo Isabela Lemos e no tapete direito Sofia Sauer. Lindas, Isabela Lemos e Sophie Sauer, parabéns pela apresentação. Aguardaremos a higienização dos tapetes de GR e prepararemos a chamada da última etapa da categoria Mirim. Muito bem, no tapete à esquerda, Luísa Rico e tapete à direita, apresenta Thaís Macedo. Lindas, Luísa Rico e Thaís Macedo em suas apresentações, encerrando a categoria Mirim. Preparamos agora as alunas da categoria pré-infantil, que irão se apresentar no tapete da GR, especialmente colocado disponível no palco do Teatro do Santa. Vamos lá, no tapete à esquerda, apresenta Janaína Carlini, e no tapete à direita, Laura Suzin.
Janaína Carline e Laura Suzin, parabéns, lindas apresentações. Categoria pré-infantil, temos mais um bloco de apresentação. Só aguardando a higienização do tapete. E vamos chamar, no tapete à esquerda, Isabela Zappe Silva. Isabela Zappe Silva, parabéns, linda apresentação. Com isto, ela encerra a categoria pré-infantil e encerra as apresentações de hoje, dia 29, segundo dia do Festival Online de Ginástica Rítmica. Estão gostando? Familiares, estão curtindo bastante? Não acabou ainda, tem mais. Tem uma surpresa agora, um vídeo muito especial, com um recado especial das professoras de GR. Vamos assistir? Oi, eu sou a Prof. Gabi, espero que vocês estejam gostando muito do festival. A gente preparou tudo isso com muito carinho e as ginastas se dedicaram muito para estar aqui hoje. Oi, eu sou a Prof. Patti. Esse festival está sendo possível pois estamos tomando todos os cuidados necessários. Lembrando que a atividade física, ela é muito importante para a saúde. E não saia daí que tem mais apresentações. Roda a vinheta! Lindo momento da GR, de todas as nossas alunas,
Parabéns à produção do vídeo, às professoras e cada rosto com muito sorriso, muita alegria, muita energia em cada criança que pratica GR aqui no Santa Maria. Muito bem, temos mais uma surpresa para todos vocês. Agora uma apresentação do nosso grupo de dança, a turma de hip hop, da professora e coreógrafa Emanuele Martins, vai trazer aí a apresentação da coreografia O Tempo é Agora. O que eu sinto batendo no peito, move cada passo. Se eu quero, eu sonho, eu faço. O meu corre é sagrado. O jeito da nossa gente é quente, é diferente. Chuva que lava minha alma é fogo que nunca vai apagar. Chega, o tempo é agora. Deixa o mundo lá fora. Se quer, vem comigo, vambora. Tipo o suor que evapora. Chega, o tempo é agora. Deixa o mundo lá fora. Se quer, vem comigo, vambora. Tipo o suor que evapora. Together we find in the rhythm. Yeah, right there, that's the tempo. Rocking with Sierra and Isa. Everyone to the dance floor. The energy I'm feeling, I want it, I need it. Let's put all the troubles away. Nothing stopping the day, cause we're the fire. Chega, o tempo é agora. Deixa o mundo lá fora. Se quer, vem comigo, vambora. Tempo sua que evapora. Chega, o tempo é agora. Deixa o mundo lá fora. Se quer, vem comigo, vambora. Tempo sua que evapora. Ay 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 ay. Nosso grupo de hip-hop, Dança do Santa Maria. Parabéns às bailarinas, às alunas de hip-hop. Parabéns à professora Manu, de hip-hop aqui do colégio. Excelente, linda apresentação também. Muito bem, estamos chegando ao final do segundo dia do Festival Online de Ginástica Rítmica. Quero fazer os agradecimentos merecidos a toda a equipe de GR, professora Gabriela e Patrícia, acadêmicas Jade e Tawane, ao som e iluminação, Sandro Knauber, marketing e transmissão de imagens e som, Daniel Jara e Maria Cecília, e as árbitras convidadas, Tamires e Maria Clara. Prezadas famílias, pais, mães, responsáveis, agradecemos a presença, a calorosa animação e aplausos que acredito que foram muitos. Amanhã continuaremos com o festival, o terceiro dia do Festival Online de Ginástica Rítmica, neste mesmo canal do YouTube, às 18h30. Muito obrigado, boa noite, se cuidem e até amanhã.